Tem Vamos embaixo embora aí. que esse mapa é bom, a gente tem que aproveitar. Silone canalizante. Canalha mesmo. Não mapa muito aí em volta não, rapidinho. Aqui, eu posso Eu vou trazer tá tudo. bom, pode Vou deixar. trazer tudo aqui pra perto do pilar agora. Vou trazendo um monte de bicho já pra ele se lascar. Prepara. Vamos testar esse DH. Pega, pega. Pra ele não dormir. Eu pega o que? Pega como? Tá tudo em volta. Pega aqui, bem no topinho agora. Aí, ó. Pega agora. Achei que era pra não fechar, né? Tava cada vez mais lá se lascando, porra. Aqui a gente aqui joga. Pisa.